Olá, pessoal. Hoje o programa Motivei está recheado de coisas bacanas e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Apreciar uma comida japonesa contemporânea em Esteiras. Você já viu isso? Somente lá no Oca Cozinha Oriental. Agora vamos conhecer um pouquinho do restaurante e falar com o chefe responsável. Tudo bem, Caju? Tudo bem, Yumi. Que bom que você está aqui. Obrigado por você visitar a gente aqui na nossa casa aí. Uma nova etapa. Então, além de chefe de cozinha, eu vejo que o teu trabalho é muito completo, né? Porque você, na verdade, acaba assessorando os restaurantes, é isso? É, antigamente eu dava mais consultoria para o restaurante, fazia eventos, mas hoje eu estou mais focado no Oca, que é o meu lugar, meu espaço hoje, né? Cuidar um pouco da Oca aí de manhã, à tarde, à noite e atender melhor os clientes, né? Antigamente ficava pulando de galho em galho, hoje eu tô mais com o pé no chão aqui na Oca, aí uma nova etapa que a gente criou aí para atender os nossos clientes aí da época do Tacô, de 20 anos atrás, 10 anos atrás, e fazer algumas coisas boas aí pros nossos clientes aí. Na verdade, você tem um cliente fiel, porque o teu trabalho, Caju, é muito, muito reconhecido aqui em Curitiba, porque você ajudou muito os restaurantes a realmente criar uma identidade. Eu acho que isso é bacana em ti, porque você, além de cuidar do cardápio, você acaba elaborando até novos pratos para esses restaurantes, não foi? Foi isso que aconteceu, na verdade. É, o pessoal acha que eu durmo na internet pesquisando algumas coisas, mas não. É coisa assim, vem de mim mesmo, assim, que é para criar alguns pratos novos, criações novas, e venho assim com as ideias, falo, puta, vou tentar fazer esse prato aí, e acaba dando certo. A gente traz alguns clientes que vêm, quero alguma coisa fora do cardápio. A gente tem uma variedade muito grande do nosso cardápio, 200 pratos um diferente do outro, e a gente tem muita coisa diferente, assim, para criar, para degustar, para mostrar para o cliente que a gente tem muita coisa. Então, essa ideia dos pratos serem realmente servidos numa esteira, da onde que foi que surgiu essa ideia? A gente foi para São Paulo uma época aí, eu acho que uns 6 anos atrás, para tentar pesquisar algumas coisas, renovar em Curitiba, né? Só que a gente tá colocando algumas coisas na esteira que não tem em Curitiba, sabe? Para assim, para não ser o mesmo. Ah, abriu mais um restaurante japonês, abriu um ali na esquina, para não ser assim, cada um tem seu espaço, né? Mas cada um tem sua criação, mas hoje a gente tá com um pouco diferenciado dos outros, assim, dos outros restaurantes. Tem o rodízio diferente, alguns pratos novos que a gente criou na própria casa, prato abacaxi, sobremesa, pratos quentes, pratos frios, né? A gente tem muita coisa de novidade para mostrar para o cliente aí. Então, hoje você serviu alguns pratos. Quais foram os pratos que você começou a servir a gente hoje? Eu servi a tilápia ao creme, eu servi o salmão black, o polvo black, eu servi a tilápia black também. Servi um tepansorro para vocês, servi uma casquinha especial mista, servi uma sobremesa feita do maracujá, feita da fruta. E tem muitos pratos para servir para vocês. Você pode vir aqui no Oca hoje durante um ano, 12 meses, que são, você não vai conseguir comer o cardápio nosso inteiro, assim, para degustar, assim, para você tentar. Não, fui lá no Caju, eu comi todos, eu já conheço todos os pratos. Não vai conseguir num ano. Vai ter que vir muitas vezes aqui. Legal, e mesma coisa, como que está o horário aqui de funcionamento? Vamos passar para o pessoal? A gente abre de segunda a sábado no almoço, das 11h30 às 2h30 de segunda a sexta. No sábado até as 3, o almoço, a gente encerra e começa às 6 até meia-noite, jantar. Rodízio e à la carte. Não, e esse processo de rodízio, acho muito legal, porque o que acontece, são pequenas porções, as pessoas pegam um pratinho, ele é o suficiente, né, para degustar. Na verdade, a gente tenta agradar o cliente, coloca um pouquinho de cada coisa, como se fosse um menu de degustação no rodízio, e
não encher o prato demais, assim, colocar muito pro cliente, porra, matar a fome na primeira entrada. Aí tem a entradinha, tem a dinamite que a gente serve, que é um peixe gratinado, uma panela de ferro. Aí tem o sunomono, aí tem o camarão recheado, aí tem o camarão empanado, aí tem a lula, aí tem bastante prato, assim, para o cliente comer um pouquinho de cada, para não chegar assim, pô, tô cheio, não consegui comer nada. Um pouquinho de cada coisa, assim, tipo como se fosse uma degustação. Então, mesma coisa, me dá o endereço daqui pro pessoal. Aqui é a Rua Nilo Peçanha, 3625. Telefone? 3528-0000. Oca Culinária Japonesa. Bom, então tá aí a dica para vocês de mais um restaurante de cozinha oriental e contemporânea, né? Contemporânea, a gente tem bastante prato contemporâneo, a gente tem muita variedade, a gente tem o prato tradicional que tem um japonês que vem de fora. Ah, eu quero comer um prato bem tipo japonês. Então ele encontra aqui no Oca, não só o buffet por quilo que tem no almoço, a gente tem o prato da lacaxe que tem 200 pratos, como eu te falei lá atrás, um diferente do outro. Tem nabeá, que tem oisenabe, tem lame. Bom, então é isso aí. Fica então a nossa dica aqui do programa Bom Te Ver e eu espero que vocês venham conferir. Combo Multi. Quem assina Combo Multi tem multi vantagens. Traga já seu número e dobre a internet na sua casa e no celular. E ainda leve o dobro de minutos no celular para falar muito. Tem mais, todos os serviços vêm numa mesma conta e com um só atendimento. E você ainda tem opções de planos com smartphone até de graça. Ligue já e conheça. 0800-646-2678. Consulte condições de aquisição. Espaço do Champanhar, todo repaginado com tratamento de beleza. Você encontra agora na Revolution Beauty Center. Bem, você, como é que vai? Tudo bem, João, mesma coisa. Você não era do ramo, é isso? Não era do ramo. Eu tenho dois escritórios de engenharia, na realidade. Eu trabalho com assessoria industrial. Nada a ver com o ramo de beleza. Como que surgiu essa oportunidade maravilhosa, né, na verdade? Foi bem legal. Foi uma amiga que trouxe o negócio. A unidade aqui do Champanhar iria fechar. Era de uma rede, né? Então a unidade iria fechar e os profissionais seriam aproveitados em outro lugar. Aí eu procurei o pessoal, acabamos negociando, foi assim muito rápido, em uma semana estávamos tocando o negócio. O mercado é promissor, não é? Sim, o mercado é bem promissor. Eu estou acreditando bastante no negócio. Estamos com a proprietária desse lindo espaço que vocês estão conhecendo, Rafaela. Tudo bem, minha querida? Tudo bem. E você? Tudo ótimo. É um prazer estar aqui, né, com o programa Bom Te Ver para mostrar o teu espaço. Rafaela, mesma coisa. Você já atuava nessa área? Não. Eu sou formada em educação física. Eu era professora de balé e ginástica rítmica. A nossa expectativa está bem grande, porque
mesmo com a crise, eu acho que o pessoal está bem vaidoso, tanto mulher quanto homem também, até no público infantil. Qual os tipos de tratamento que você vai encontrar aqui? Nós temos estética corporal e facial, temos maquiagem artística, temos pacotes de noiva, debutantes, temos micropigmentação, temos serviço de podologia, manicure, pedicure e os cabeleireiros. Nossa, tem tudo, né? Essa parte de micropigmentação é uma coisa que está muito em evidência, as pessoas realmente ficam muito, muito mais bonitas, com certeza. Como que vai ser o funcionamento? Nós funcionamos de segunda a sábado, das 9 às 20 horas. Achando da nova empreitada da tua mãe? Ah, eu tô achando muito legal. Você é modelo, né? Sim. Queria só que você deixasse realmente uma mensagem pra ela. Mãe, eu desejo tudo de bom pra você, muito sucesso, muito dinheiro e que a sua nova jornada dê muito certo. Agora eu estou aqui com a Samantha e com a Lori. A gente adorou o salão, os cabeleireiros, as maquiadoras, os manicures, tudo lindo. A gente está maravilhosa e amamos tudo. Vamos vir sempre, toda semana, e vamos indicar para todas as nossas amigas. Eu amei, já era cliente da Elis, que eu sou apaixonada por ela, que já faz minha make há muito tempo, do Elias, que faz meu cabelo, e agora então que virou Revolution, tô mais apaixonada ainda. Mais uma pessoa aqui para deixar uma mensagem para você, o Max Porto. Rafa, meu anjo, sucesso para você. Em tempos difíceis como esses, coragem para encarar esse novo empreendimento, sucesso, que dê tudo certo para você, conte comigo. Eu volto em breve para fazer o cabelo, fazer depilação, fazer a sobrancelha, fazer a barba. Massagem? Tem massagem? Faço massagem também, viu? Volto em breve, viu? Sucesso para você, meu anjo. Obrigado. Tudo bem, Zoraia? Tudo bem, e você? Tudo bem, querida. Mesma coisa. Você já atua nessa área há muito tempo? 6 anos. Vai ter algum tratamento inovador aqui? Nós estamos já implantando no andar superior a micropigmentação, que até então não existia nessa unidade. E estamos ampliando também a nossa estética. Quem assina Combo Multi tem multi vantagens. Traga já seu número e dobre a internet na sua casa e no celular. E ainda leve o dobro de minutos no celular para falar muito. Tem mais, todos os serviços vêm numa mesma conta e com um só atendimento. E você ainda tem opções de planos com smartphone até de graça. Ligue já e conheça. 0800-646-2678. Consulte condições de aquisição. Conheça agora Jeff Aragon, o ilusionista que com sua simpatia conquista a nossa cidade. We'll be right back.
programa Bom Te Ver está aqui hoje com um dos melhores ilusionistas de nossa cidade, que é o Jeff Aragão. Tudo bem com você? Tudo bom, e você, Yumi? Você é de Curitiba? Eu sou de Campo Mourão e sou curitibano desde 94. Mas o que te fez vir até essa cidade? Bom, na minha infância eu aprendi o jogo de xadrez e vim para Curitiba para jogar profissionalmente e me especializar. Então passei mais de 20 anos aqui como enxadrista profissional, jogando xadrez profissionalmente. O que, que é a mágica? É, mágica muita gente às vezes pensa que é um truque, né? Não, mágica, se você procurar no dicionário, mágica é encantar, surpreender. Então, independente do que você utilize como objeto, parte física, mental, intelectual, o que importa é o efeito que ela causa, da surpresa. Então eu comecei a ver algumas mágicas que eu me encantei e decidi que poderia fazer isso para encantar as pessoas também. Então eu comecei a criar um repertório bom e o repertório foi só aumentando com o passar dos anos, né? Você também começou a fazer isso, né? Você ia nas lojas e comprava aqueles mais básicos? Exatamente. Eu comecei a comprar aparelhos preparados, né? Que não depende de tanta habilidade. E comecei a fazer para os meus amigos, meus alunos, né? E com o passar dos anos eu comecei a estudar também a prestidigitação, que são números mais técnicos, onde você depende de muito treino, muita dedicação para você conseguir fazer um efeito. Na prestidigitação, às vezes, para você fazer um efeito, você vai precisar de 3, 4, 5, 6 meses de treino para conseguir executar o público. Meu Deus! Vamos mostrar alguma coisa agora aqui para o pessoal? Consegue ver minha mão? O que eu tenho dentro, na palma da mão, no meio da mão? Essa é uma moeda japonesa, ok? Tá? Eu só não vou fazer nota de 100 porque senão o pessoal vai querer me raptar. Melhor não, com né? Certeza. E às vezes a pessoa fala assim, mas isso foi rápido? Não. Existem mágicas bem mais rápidas. Por exemplo, tá vendo esse anel? Eu quero te mostrar a velocidade que eu vou colocar este anel neste dedo. Ó. Faça assim, tá no dedo, ok? Fazer de volta. Olha só, velocidade. Faz assim, tá no dedo. Gente, é muito rápido. Habilidade não, habilidade é diferente. Você segura, ele tá no dedo, é quase a mesma coisa. Incrível, gente. Vocês conseguiram perceber como foi que ele fez? Mas existe um outro que você faz que é inusitado. As pessoas estão da carteira. Você tem ela aí? Eu tenho. Geralmente as pessoas pensam que vai sair dinheiro da carteira, mas eu consigo fazer um pouco mais. Por exemplo, sair fogo ou queimar o dinheiro, né? Aqui tá cheio de cartas no ar. Vamos mostrar como que você faz? Aqui eu sou muito conhecido porque as pessoas olham para cima e vão ver que tem mais de 600 cartas grudadas no teto. Eu vou fazer contigo então. Nós vamos deixar a sua marca aqui. Pode assinar e colocar data. A carta agora é única. Vou deixar essa carta aqui, ó, no meio do baralho. E você não vai acreditar. Inacreditavelmente, no meu bolso agora, dentro dessa caixinha, lembra que você assinou uma carta? Uhum. E aqui dentro eu tenho, inacreditavelmente, nada mais, nada menos que elásticos. É só para criar um suspense mesmo, tá? Não é a carta. Bom, mas eu vou deixar o baralho amarrado, ok? Vou utilizar três aqui porque eu vou fazer com uma técnica diferente. Eu vou deixar os três elásticos. Vamos lá? Eu não acredito que é a minha carta. A sua carta, lá. Sua assinatura, tá lá, a marca. Então vocês viram? Ela tava toda com elásticos, toda presa. Mesma coisa, eu queria que você me fizesse aparecer uns dólares. Consegue ver a mesa aqui? Eu tenho 4 dólares. O interessante é que eu posso deixar eles distribuídos assim, ó. Na minha mão esquerda eu tenho quantas moedas aqui? Aqui. Duas. Na mão direita eu tenho duas, certo? Eu consigo passar de um lado para o outro rapidamente. Agora, existem várias técnicas para se passar de um lado para o outro. Eu vou passar uma lentamente no ar. Não tem 4 moedas? Vai passar uma só para outra mão, olha só. E se eu guardo duas, essa aqui, eu posso deixar ela aqui e ela sempre passa de um lado. Pronto. Isso daqui não fui eu que fiz, foi o governo que aumentou o dólar. Onde que você está apresentando hoje, então? Eu faço apresentações ao público, aberto ao público, no Curitiba Comedy Club, no Beto Batata, do Shopping Barigui, KF Grill e Drive-In Burger, no Portão. Queria que você deixasse o teu recado aqui.
Então, além dos shows lúdicos de habilidades, eu faço shows de palco e também um dos fortes é a minha palestra motivacional. Eu faço palestra motivacional para empresas, né? Com vários temas, assim, e realmente a ideia é encantar as pessoas e passar o recado. Teu contato? Meu contato é jeffaragon, né, .com. jeffaragon.com, tudo junto. E o telefone é 3810907. Quem assina Combo Multi tem multi vantagens. Traga já seu número e dobre a internet na sua casa e no celular. E ainda leve o dobro de minutos no celular para falar muito. Tem mais, todos os serviços vêm numa mesma conta e com um só atendimento. E você ainda tem opções de planos com smartphone até de graça. Ligue já e conheça. 0800-646-2678. Consulte condições de aquisição. Personal Galo, que trata das celebridades, hoje aqui em Curitiba, através do estúdio Sérgio Buzo. Estou com a celebridade dessa noite. Estamos tendo o prazer de conhecer José Carlos Galo. Tudo bem, Galo? Tudo bom, Yumi. Pessoal do Bom Te Ver, é um prazer estar falando para vocês. Como que tudo aconteceu? Porque você é muito famoso, né? Quem foi a primeira celebridade que aconteceu na tua vida? A primeira foi a Daniela Mercury. Né? Através da Daniela Mercury, eu fui apresentado num programa, na época, o Planeta Xuxa. Ela se apresentou uns 3 meses antes e apresentou depois. Então, a Marlene, na época, achou ela assim totalmente transformada e pediu para que eu fosse fazer uma avaliação na Xuxa. Era para passar realmente 10 dias e eu fiquei 12 anos e meio. E da Xuxa vieram outras pessoas públicas, como a Luma de Oliveira, o Ike Batista, a Giovanna Antonelli, a Débora Seco, Murilo Benício, a Cristiano Oliveira. Eu faço realmente um trabalho diferenciado e exatamente por isso a proposta da franquia é colocar a minha metodologia em serviço da sociedade, não só para essas pessoas. Então, porque a tua metodologia é totalmente diferenciada. Em que aspecto básicos você poderia dizer assim para o pessoal? Bom, a gente trabalha dentro da fisiologia individual de cada um. Cada ser humano, ele tem um comportamento. Então, nós desenvolvemos um software. Esse software nos traz todo o perfil dessa pessoa e nos dá qual a intensidade, a duração, o volume de treino específico para os objetivos. Dentro desses objetivos, nós temos 4 tipos de programa. Por exemplo, aquelas pessoas que querem perder mais de 20, 30 quilos, nós temos o programa peso. O peso, na realidade, é uma reprogramação metabólica. O peso, ele leva 48 dias, não são 4 etapas, e dentro dessas 4 etapas, as pessoas vão perder na faixa de 22 a 30 quilos. Ou seja, não usa suplemento, não usa remédio, é só comer e comer bastante e treinar pouco. Aí foge um pouquinho das pessoas. O que é isso? É porque tudo é fisiológico. Cada organismo tem um time.
E esse timing de funcionamento, depois da avaliação, é que a gente encontra. Então eu não chamo nem treinamento personalizado. O nome é treinamento customizado, ou seja, mais preciso do que um treinamento individualizado. Esse programa peso, ele visa esse perfil, esse público. Temos o treinamento customizado que não usa a dieta. As pessoas têm uma orientação alimentar e faz o trabalho e resolve também muito rápido. Temos o Glutimax. O Glutimax é que a mulherada se apaixona, porque em 12 sessões a gente tem uma melhora nas celulites na região glútea de mais ou menos 70% a 80%. Nossa. São 12 sessões de treinamento. Eu fiquei bem interessada. E vocês tiram a foto antes e depois, é uma coisa realmente impressionante. Isso não é mistério, viu, Yumi? Uhum. Isso daí é fisiologia pura. A gente trabalha com exercício dentro de intensidade, repetição, intervalo de recuperação, vias metabólicas, para que a coisa funcione. Exige disciplina também, né? Claro, então veja bem, a proposta do estúdio nosso, da nossa franquia, é exatamente isso. Não é academia. Se você olhar ao seu redor, você vai ver que é uma coisa bem clean, uma coisa mais aconchegante, individualizada, exatamente para te dar uma condição de você se sentir bem, sem aquela pressão do professor, que eu chamo personal killer, né? Que ele quer matar mais o aluno do que melhorar. Aqui não existe, aqui vai de acordo com a sua necessidade e o seu nível de condicionamento. Por isso que é feita uma avaliação prévia, é tudo controlado. Às vezes você vai sair do treinamento e vai dizer assim, poxa, mas eu posso fazer um pouquinho mais. Não, aqui já deu, porque no próximo dia a gente tem um pouquinho mais. Você disse que essa é a segunda, você está em qual cidade? Eu abri a primeira em Foz do Iguaçu. Coloquei aqui do Sérgio, em Curitiba. Eu tenho já pré-agendado São Paulo, Rio de Janeiro. Em Rio de Janeiro eu tenho 4 já pré-agendados. Imagina. Né? E lá é o foco principal. Uma na Bahia e Porto Alegre. Você já tem tudo elaborado, a gente vai ver agora como que funciona realmente. Eu acho que está tudo muito mastigadinho já, né? Primeiro eu tive que mudar o comportamento dos profissionais de educação física. Então eu criei uma certificação que são 8 meses. Dentro dessa certificação eu ensino toda essa metodologia. Então é a fisiologia humana, a fisiologia do exercício e mais do que isso, as prescrições individualizadas, aprendem. Segundo, eu tenho que passar por uma avaliação, porque é padronizado. Eu sou uma pessoa muito exigente naquilo que eu faço. Eu sou muito cobrado e eu acho que todos os nossos clientes têm que ser tratados como celebridade. A celebridade no sentido, eu não posso errar. Agora nós estamos com o especialista, né, Sérgio Buzo, que é o proprietário do novo estúdio do Galo. Tudo bem, Sérgio? Tudo ótimo. Como que está a tua expectativa? A expectativa é a melhor possível. A ideia é justamente que as pessoas conheçam o trabalho, é um trabalho extremamente diferenciado. Existe também um aspecto muito importante, né? Tem uma seleção. Você já é personal há quanto tempo? Trabalho na área há 16 anos e como personal há 10 anos. Então, porque esse sistema, na verdade, ele não só vai trabalhar com pessoas normais, existe um aspecto bem especial, né? Exatamente. Existe um grupo que a gente chama de grupo especial, uhum, que são pessoas que têm algum tipo de problema ou deficiência ou até um início de uma doença, né? A gente chama de grupo especial, que são os obesos, os diabéticos, os hipertensos, as gestantes, né? Então, para esse público vai ter, com a proposta do estúdio, que é essa, um atendimento diferenciado, personalizado, individualizado. Bom, a equipe vai estar formada por quantas pessoas? Na verdade, tem até uma avaliação, é você mesmo que faz? Isso. Como é o meu estúdio, eu faço essa avaliação para ter o controle das pessoas que vão estar frequentando ele. Uhum. E a gente tem uma equipe por trás do estúdio, que é a equipe de apoio, que a gente fala, né? O próprio professor Galo, que vai estar nos apoiando nesse sentido. Então, toda a parte da metodologia, do que vai ser aplicado para as pessoas, a gente tem esse suporte. Mas à frente, só eu. Se você quer realmente uma mudança na sua qualidade de vida, eu acho que você encontrou o profissional certo. Vem aqui e confiram. E o
programa Bom Te Ver chega ao seu final e eu espero que vocês tenham gostado. Nos encontramos nas redes sociais, Programa Bom Te Ver. Something